Tu quan sei passata la sera per tra l'altro. Io peghi. Não, vai se livrar aqui. Bota o peso lá, com o seu carro para o outro lado e fica livre. É, que ali que o peso aqui. A parte mais pesada está no meio. Não, aqui, entra para trás, escorrega para trás. A parte mais baixa, que é a parte mais pesada. Pô, tá cheio de porta aqui no caminho. E apanha na porta, Eric, de novo? Vai cair, é melhor, Gabriel. Apanha na porta. Espera aí, tá apanhando a minha mão esquerda. Só um pouquinho, tá? Vai cair, não pode. Espera aí, vai ter que largar aqui. Deu.